Então, eu gostaria inicialmente de agradecer ao grupo de pesquisa de Epoch para que eu faça uma pequena exposição sobre o marxismo e sobre isto gostaria de frisar quatro aspectos que eu acho importante para a compreensão geral do marxismo. O primeiro aspecto que eu acho importante é entender o que é o marxismo. Ou seja, para mim não há um marxismo ou um marxista, mas o marxismo como um conjunto de pensamento, um conjunto de reflexão que envolve os clássicos do marxismo, dentre eles Marx, Engels, Lenin, Rosa Luxemburgo, Trotsky, Gramsci, Lukács. Então, o marxismo não pode ser visto apenas a partir de um clássico. O marxismo tem que ser visto nessa totalidade, nessa contribuição de várias reflexões dos clássicos do marxismo, como eu citei. Nesse sentido, acho importante não priorizar um tipo de marxismo em detrimento de outro, embora nós possamos ter uma aproximação, uma preferência, mas é muito importante nós temos a compreensão que esse todo do marxismo é também importante para o próprio desenvolvimento do marxismo. Ou seja, não tomar um marxista como um marxista. Última palavra, última verdade para o marxismo. Essa falta de compreensão sobre o marxismo como um conjunto de teses, um conjunto de pensamentos que ora se aproximam, ora se afasta, isso faz parte de um movimento vivo, um movimento real. E cada filósofo, cada pensador, né, no sentido clássico do marxismo, teve suas demandas, suas, né, prioridades. E sobre um determinado aspecto, um marxista responde melhor do que outro. Isso não quer dizer que, por exemplo, em Trotsky, difícil a gente ver uma contribuição contundente, profunda, sobre o trabalho como há em Lukács. Por outro lado, você também não vê uma exposição profunda em Gramsci sobre o trabalho. Isso não quer dizer que não haja um passant sobre o trabalho em Trotsky ou em Gramsci. Mas, se nós olharmos, o pensamento de Gramsci tem uma contribuição fundamental no campo da política, no campo da hegemonia, no campo da subjetividade, no campo das instituições, né, do capital. Se você pegar Lenin também tem uma preocupação profunda sobre o trabalho. Não quer dizer que o pensamento dele seja fraco, seja vulgar, né? Mas cada filósofo teve sua época, teve sua demanda, teve sua prioridade. Então é muito importante nós que somos marxistas termos essa compreensão de termos um comportamento de abertura, né? De termos um comportamento democrático, de estimular, né, os marxistas, os nossos alunos, os nossos, né, pesquisadores, essa abertura para essa totalidade do pensamento dada pelos clássicos. Isso não quer dizer que a pessoa não possa ser um especialista, né? Agora, ao ser especialista sobre o marxismo, sobre um aspecto do marxismo, eu discordo plenamente daqueles que se fecham, tomam essa interpretação como a única, a mais verdadeira, a mais viável. Isso soa para mim, mesmo que a gente não queira, como dogmatismo, né? Como um pensamento engessado que não contribui para o desenvolvimento do próprio marxismo. Eu tomo alguns colegas que assim se comportam como um desserviço ao marxismo. Então, esse seria o primeiro aspecto, entender o marxismo como um aspecto de uma totalidade, ora divergente, ora, né, tendo pontos comuns, mas essa diversidade é que é a riqueza, e que nós que fazemos atuamos dentro do marxismo, temos que ter essa compreensão. Por exemplo, vai ter um fórum, né, sobre Trotsky, vai ter um fórum, um debate sobre Gramsci. Não é um comportamento de marxista interessante desmotivar ou criar circunstâncias para que não possa colaborar, né, reforçar, divulgar o marxismo. Ou seja, nós temos que ter essa compreensão no sentido de apoiar os movimentos, né, as posições, os trabalhos, mesmo que não seja necessariamente sobre aquilo que eu pesquiso dentro do marxismo. Ou seja, ter um comportamento de um marxista que está interessado pela contribuição do marxismo a nível nacional e internacional. Esse é o primeiro aspecto. Segundo, eu gostaria de destacar, que para mim é importante, o marxismo como método.
Ou seja, entender o marxismo como uma compreensão da realidade na sua totalidade concatenada. Isso significa que as pesquisas empíricas espaciais, elas são importantes, porque elas ampliam, né, um aspecto fenomênico do real, embora perca a totalidade, mas um pesquisador tem que estar atento, embora a sua pesquisa tenha em vista a limitação do prazo, tendo em vista o objetivo da pesquisa, embora seja limitada, mas um pesquisador marxista está preocupado em articular essa pesquisa com a totalidade concatenada. Totalidade concatenada não quer dizer autoritarismo, não quer dizer absolutismo, quer dizer que a sua pesquisa está articulada num todo maior, né, que é a realidade concatenada. Terceiro aspecto que eu acho importante é levantar, talvez, alguns pontos. Eu destacaria como centrais do marxismo. E para mim, eu vou levantar três aspectos. Um seria o Estado, o outro o trabalho e o outro a subjetividade. Ou seja, não há sociabilidade do capital, não há sociedade capitalista sem esses três sustentáculos, né? Ou seja, o capital precisa do Estado, precisa da política democrática burguesa. O Estado, dentro da ordem burguesa, não pode ser democrático, não pode ser universal, não pode ser o Estado, né, da racionalidade, da liberdade. E muitas vezes, em debates, no momento de crise que nós estamos agora passando, intelectuais da esquerda e até, né, com um nível intelectual refinado, cai nessa ingenuidade de pedir ao Estado burguês para atender às demandas sociais. Ou seja, isso não é função do Estado. O Estado burguês não pode ser democrático, salvo entendendo Estado democrático dentro do âmbito da democracia burguesa, que é uma democracia formal, que é uma democracia abstrata. Mas esse Estado democrático não pode ser democrático no campo do efetivo, no campo da realidade efetiva. Por quê? Estado democrático pressupõe um Estado que administra, né, as necessidades, as demandas de uma dada sociedade de forma equitativa. Que o Estado, né, seja favorável a uma justiça que tenha efetividade real. E o Estado não pode, o Estado burguês, ser favorável a uma justiça efetiva na medida em que ele legitima a propriedade privada, legitima as formas jurídicas da sociedade burguesa, que, em última instância, não são favoráveis à igualdade efetiva. A igualdade efetiva pressupõe negar a exploração, negar a injustiça, negar a expropriação, negar a propriedade privada, etc. Então, tem uma compreensão que o Estado não é um Estado livre. O Estado não é um Estado democrático no sentido universal do termo. Que, embora nós devamos lutar por medidas emergenciais, aumento de salário, lutar por educação, lutar para ter um saneamento, mas essas medidas não serão dadas gratuitamente pelo Estado à sociedade. E são tarefas da esquerda organizada que tem que forçar o Estado a tomar medidas em prol do social contra o próprio Estado burguês. Essa posição nos leva também, em torno do Estado, uma compreensão acerca do que é política dentro do marxismo. A minha posição é que há uma acepção ou uma conotação dialética da política dentro do marxismo, e eu a defendo. Ou seja, que por um lado nós não podemos abandonar a política, por um lado nós não podemos ser contrários ao ato político, porque não há transformação social, não há emancipação humana ou revolução social sem o ato político. Ou seja, que a política ela não é necessariamente, né, uma atividade fechada, né, aos interesses do capital, que é possível fazer uma política contra a política democrática burguesa. Ser desfavorável à política no sentido geral, como alguns grupos são, significa despolitizar o marxismo. Seria colocar o marxismo numa grande lacuna
dizendo que o marxismo não tem uma posição sobre a política, sobre o direito, sobre o Estado, sobre a justiça, etc. Ou seja, ter, e por outro lado, né, ao ter uma visão que é possível, Lenin fez isso, fez política, Trotsky fez isso, Rosa Luxemburgo fez isso, Gramsci fez isso, ou seja, eram militantes e teóricos. Então, a política, ela deve ser negada, mas negá-la no aspecto, ou seja, a política democrática burguesa, uma política exterior ao social, uma política feita por grupeiros, né, ou por elite, ou por representantes do Estado burguês, e acham que as transformações têm que se dar tão somente no âmbito do parlamento, sem um vínculo com a sociedade organizada. Então, esse tipo de política deve ser negado, mas fazendo política. Fazer política não quer dizer cooperação, colaboração com o Estado. Né? Penso que a esquerda e o marxismo não podem ter uma visão do Estado como algo ineliminável, como algo substancial, sem o qual a sociedade não pode ser, sem o qual o indivíduo não pode ser, sem o qual não há liberdade, não há justiça, não há igualdade. Pelo contrário, o Estado é contrário a uma sociedade igualitária. O Estado burguês é contrário a uma sociedade justa. Então, se nós queremos lutar pela democracia, nós temos que ter a sensibilidade teórica de saber uma coisa é lutar pela democracia no Brasil, uma coisa é lutar pelas demandas emergenciais, outra coisa é nós termos uma posição ingênua, achando que o Estado vai implementar essas demandas sociais sem resistência, sem organização. Então, no campo do marxismo, é fundamental uma posição contrária ao Estado burguês. Nós não podemos ser intelectuais que tomam o Estado, que faz idolatria ao Estado, que faz cooperação ao Estado. Pelo contrário, nossa posição é forçar o Estado a tomar medidas contra o Estado e contra a ordem burguesa. Porque a ordem burguesa não pode viver sem Estado. A ordem burguesa ou a sociedade burguesa precisa do Estado para legitimar o capitalismo, legitimar a propriedade privada, legitimar a exploração e a expropriação, legitimar a desigualdade e a injustiça. Segundo ponto dentro, né, desses núcleos duros do marxismo, além do Estado, seria a questão do trabalho. Assim como nós não podemos negar a política no sentido geral, universal, a política como uma atividade também social, também comunitária, que tem que servir de mediação para a transformação social, para a revolução, não entendendo a política aqui no sentido burguês ou a política no sentido social-democrático burguês, mas entendendo ela como uma política cuja base é o social organizado. Assim como a política pode ser compreendida dialeticamente, o trabalho também tem que ser compreendido dialeticamente. Ou seja, falar favorável ao trabalho não significa fazer apologia ao trabalho estranhado, ao trabalho alienado, ou ao trabalho assalariado, ou ao trabalho abstrato enquanto produção de valor e de reprodução do próprio capital. Né? Pelo contrário, falar do trabalho é dizer que não há vida sem trabalho, não há sociabilidade sem trabalho, não há sociabilidade que possa se aproveitar e se apropriar do resultado da atividade coletiva e do trabalho. E falar do trabalho é dizer que há uma antítese concreta do capital, que é o mundo do trabalho, que é a condição do capital, mas é expropriado pelo próprio capital. Se essa antítese é tirada, a antítese ao capital fica no campo da subjetividade, né? No campo da vontade. Então, trazer o debate sobre o trabalho significa também uma crítica a muitas teorias na atualidade que falam de democracia, mas abstraída da base material do capital, que é o trabalho. E acabam tendo teorias sobre a justiça, teorias sobre a igualdade, mas são teorias abstratas, porque não enfrentam a base contraditória do capital, que é o trabalho e o próprio capital. Essas teorias abstraídas do trabalho, como as teorias éticas, as teorias da subjetividade, as teorias da educação, acabam sendo teorias inócuas ou ingênuas, porque não se confrontam com o sustentável do capital, que é, além do Estado,
à exploração, à expropriação do trabalho. Uma outra questão que eu acho importante nesse núcleo duro do marxismo seria a questão da subjetividade, da espiritualidade, da cultura, ou seja, que o Estado burguês, ou o modo de ser do capital, não pode, na minha opinião, continuar a se desenvolver e se perpetuar sem a exploração do trabalho, sem a sustentação política do Estado e sem a cooptação da subjetividade. Ou seja, o Estado, né, precisa existir para democratizar, legitimar a ordem burguesa, o capital precisa do Estado e precisa da exploração do trabalho. Mas para que não haja resistência, para que não haja revolução, é necessário a cooptação, né, da subjetividade humana. E muito se fala que no Marx ou no marxismo não há uma teoria da subjetividade. Pelo contrário, né, se nós olharmos dentro do marxismo, há uma contribuição rica sobre a subjetividade humana. Né? Ou seja, não é possível fazer revolução, né, ou resistência sem um trabalho de convencimento das massas. As massas não vão fazer revolução não conhecendo o porquê da revolução. As massas não vão ser contra o capital sem saber por que tem que ser contra o capital. Então, é muito importante a gente ter essa compreensão no campo da subjetividade, que muitas vezes foi visto como algo pequeno burguês, como algo, né, de um indivíduo isolado. Não, a subjetividade ela tem que ser, né, formada numa perspectiva humana, numa perspectiva crítica, numa perspectiva problematizadora, perspectiva essa que não interessa ao capital, mas interessa a nós marxistas, né? A nós que estamos no campo da antítese ao capital. E um quarto aspecto, eu queria destacar, a importância que foi o marxismo. Por que o marxismo foi importante? Por que alguns marxistas se destacaram? Porque eles pensaram o seu tempo, pensaram a sua época, pensaram as suas demandas. Né? E nós do Brasil, nós da América Latina, nós, né, marxistas, temos que pensar a nossa formação, no caso aqui do Brasil, a nossa formação social brasileira. O marxismo tem que ser um instrumento, né, uma ferramenta, mas que tem que estar articulado com as demandas, com a especificidade do Brasil e da América Latina. E o que eu vejo, infelizmente, é uma certa indiferença ou uma falta de reflexão dentro do marxismo acerca das nossas demandas, das nossas, né, exigências imediatas. Ou seja, nós marxistas precisamos estudar o Brasil, precisamos estudar a América Latina, precisamos conhecer nossa realidade. E muitos estudos acabam sendo, mesmo no campo do marxismo, mesmo no campo da publicidade, totalmente alheios ao presente, alheios, né, à nossa realidade. E a gente acaba sendo, mesmo não querendo, academicistas, né, ou intelectuais, que pensam as grandes questões, mas não tem vínculo, né, com a realidade, não tem vínculo com o Brasil. E é urgente que a gente tenha essa compreensão que o marxismo não é para ser aplicado mecanicamente à nossa realidade, mas como uma forma de pensar articulada com o nosso tempo, com as nossas demandas. Né? E isso é urgente hoje, nós marxistas, termos uma preocupação teórica e levarmos a sério a teoria, levarmos a sério a investigação, levarmos a sério, né, as contribuições que foram dadas, né, desde o século XIX, Marx, por aí, até hoje. E essa contribuição ela tem que estar a serviço para pensar o seu tempo, refletir o seu tempo. E hoje nós temos que refletir nosso tempo, o Brasil. Né? Discutirmos de forma mais profunda quais são as nossas demandas, quais são as nossas, né, prioridades, e fazermos uma aliança nacional e internacional que a gente possa ter força. Né? Como Marx diz, a teoria tem força material e transformador, quando ela se apropria da matéria, quando ela se apropria da realidade, quando ela se apropria do seu tempo. Então, eu queria agradecer ao grupo por esse pequeno espaço. Espero
e outras oportunidades, está aqui presente, contribuindo com um debate mais específico, né, dentro do campo do marxismo. Muito obrigado.